Agora pro Santista, vai ser campeão. Primeiro gol do campeonato. E o primeiro gol do nosso time. Nosso amigo Gaúcho. Aí, Gaúcho, onde você estiver. Que hoje está com Deus. É campeão! É campeão! É campeão! Primeiro jogo vem. Vem 200. Tomar uma chapuletada. Primeiro gol do campeonato. E o primeiro gol do nosso time. Nosso amigo Gaúcho. Aí, Gaúcho, onde você estiver. Que hoje está com Deus. É! É!